Beleza? Começando mais um videozão aqui no canal do Pedro. Então, se você for novo, já se inscreve, deixa o like, tamo junto, é nóis, hein? Galera, mano, é o seguinte, olha a GoPro nova que eu comprei, essa daqui vale minha casa. Rapaz, galera, cê é doido, tô brincando, mano. Só que é o seguinte, eu vendi a casa do Tico, isso daí foi verdade. Vendi a casa do Tico, comprei essa GoPro aqui, olha. Essa daqui vai sair umas GoProzinha top, hein, galera. Deixa eu ir guardar lá dentro, velho, que a bicha tá pesando no meu lombo aqui, olha. E ela é pesada, rapaz. Cê é doido, se cair e quebrar já era. Ai, meu Deus do céu. Aí minha mãe pega meus pinhaços, olha. Cê é doido, rapaz. Deixa eu esconder ela aqui, galera. Mano, bem guardadinha aqui, olha. Rapaz, bicho, olha, chega tá rindo pra subir, galera. Pesada demais, galera. Mano, deixa ela aqui, ó, no guarda-roupa. Aqui, ó. Aqui dentro da roupa. Pronto. Guardei ela ali. Certo, rapaziada, então, mano. Tô esperando uma ligação do Tico que ele falou que ia tá ligando pra mim, rapaziada. Mano, eu não sei o que aquele cara quer. Tá ligado, mano? Oxi! Ah, alô? E aí, meu mano? E aí, truta? Cuida, cuida, cola pra cá que o churrasquinho tá pegando, tem mulher, tem tudo. Sério, cuida, mano? Costa, encosta, encosta. Demorou, tô chegando aí, hein, véi. Tu sabe onde que eu moro, né? Sei. Demorou. Tô chegando. Você vê minha reforma, minha casa nova, falou. É nóis. E é o seguinte, galera, mano, o Tico ontem à noite ele tinha me falado, galera, mano, que ele tinha comprado o carro, tá ligado? Só que ele não tinha mostrado qual o carro que era, galera. Então, mano, hoje ele resolveu fazer um churrascão pra tá revelando o novo carro dele, galera, mano. E nesse tempo todo, tá ligado, mano, que o Tico comprou a casa nova dele também, galera, mano. Eu ainda não fui na casa dele, entendeu, mano? Faz tempo que eu fui lá, porque, mano, fui lá, olha as ideias, velho. Eu fui lá, tá ligado, mano? Porque a maioria das vezes, galera, mano, o Tico vem muito pra cá pra casa, tá ligado, mano? A gente tá gravando muita coisa aqui em casa, então, tipo assim, mano, tá ruim de a gente tá indo pra lá, tá ligado? Mas às vezes o Tico dorme aí, tá ligado, mano? Cê é doido, às vezes ele vai embora pra casa, quando ele tem os esquemas, né, rapaz? Que o bicho não é bobo, ele é malandro, ele, rapaz. Cê é doido, né? E, mano, o bichinho resolveu fazer um churrascão pra nós hoje, rapaziada. Então, mano, cê é louco, velho. Carninha de graça? É muito é do bom, galera, olha. Rapaz, meu parceiro. E, mano, a galera tá toda em peso lá. Nossa, tá o Yuri, tá o Igor também, galera, mano. O moleque falou que tava encostando pra lá, tá ligado, mano? Então partiu pra lá, galera, mano, ó. Olha a lambozona, fio. Naquele jeito, velho. E, galera, deixa eu falar um bagulho pra vocês, mano. Eu tava pensando também em tá mudando a cor da Lamborghini, galera, mano. Já enjoei dessa cor, tá ligado, de vermelho, entendeu, mano? Falei com minha mãe pra tá mudando a cor, né, galera? Olha, e ela quem cuida do Farmiri, né, galera? Aí, olha, tem que pedir pra ela, né, pra trocar de cor, né? Aí ela logo falou que eu podia trocar. Eu vou logo tá, mano, chamando o Tico pra nós tá indo trocar uma cor, galera, mano. E eu quero escolher uma cor da hora, tá ligado, mano? Eu não sei qual cor que eu vou escolher ainda, mas, tipo, mano, tem umas top em mente, fechou? Nossa, caguejei foi tudo agora, viado. E tem umas top em mente, fechou, galera? Então, mano, partiu. Se vocês quiserem dar uma dica aí também pra nós, tá ligado, mano? Qual cor que vocês acham mais top pra gente pôr na lambozona? Vocês tá ligado, né, rapaziada, mano? Tamo chegando aqui na casa do banguelo do Tico e, galera, mano, ele falou que tem piscininha, tem churrasquinho e mulher. Olha, olha, uma coisa que eu não gosto, né? Cê é doido, rapaz. Vambora, galera. Tamo chegando aqui, meu parceiro. Acelerar. Nossa! A lambozona tá como, fio? Ainda... Mano, ruim aqui não tem som, galera. Que senão ia chegar estralando o somzão lá, velho. Mas, tipo, quando ele ligou pra mim, rapaziada, mano, eu escutei uns barulhos de som, tá ligado, mano? Eu acho que é o som da saveira dele que tá lá. Que o bichão botou um somzão pancada na saveirona, rapaz. Vambora, galera, mano. Partiu. Tamo chegando aqui, ó, no bairrinho do Banguelo. Tico louco. Vambora, mano. Vamos ver se tá pegando mesmo, hein, galera, ó. Eu acho que daqui já deve pra escutar o som. Olha, olha. Eita bagaceira, meu mano. Olha. Rapaz, Tico. Nossa, meu mano. Eu derrubei. Encosta, neném. Encosta, meu mano. Oxe, que é esse, neném, que tu falasse aí, hein, véi. O que é esse sininho aí? Tá pensando muito nesse cabra, hein? É tu que só toma leitinho lá na tua casa? Cê é louco, Tico! Vai, mulher! Dança aí, rapaz! Nossa. Tá doida! Ó, mergulho, mergulho! Nossa! Não deu, galera! Ó! Encosta pra cá, Felipe! Deixa eu mostrar a casa, filho! Ah, pai, mano! A casona do Tico, galera! Calma, filho! Nossa senhora! Olha o carro novo aí, filho! O bichão lançou logo um Nimbus, galera, mano! Rapaz, que você tá podendo mesmo, hein, bicho?
que você achou do Nivzão aí? Aí você fala pra ele pagar meu salário, não paga. Tu é funcionário dele, é, mano? E aí, parceiro, suave, eu mano? Esquece. Dele, mano, bom, desculpa mano? Aí, parceiro. Cheguei nem cumprimentei você, mano. É, mano. Entra aí. Ó, como ficou depois da reforma. Tu só vinha aqui quando não era reformado, ó. Nossa, velho, a GoPro chega e chora aqui dentro, viu? Ó, e tem uma mulher aí, ó. Aqui é meu quarto, dá atenção no meu quarto. Cadê, parceiro? Calmou, tipo que, mano. Bagulho tá chorando aqui, filho. Ó. Tem um banheiro ali, ó. Cadê, deixa eu ver o banheiro? Aqui, ó. Entra lá. Mano, que banheirão top, hein, velho. Olha eu sem cabeça ali, galera. Você é doida. É o único banheiro da casa. Mano, deixa eu sair daqui, velho. Com a minha GoPro parece que ela vai explodir, meu parceiro. Eu tô falando aqui pro você. Vem aqui pros fundos. Nossa, velho. Vou tá pegando uma GoPro nova aí, galera. Esses dias aí. Aqui, ó. Essa mulher tá queimando a carninha. Se quiser, é só pedir pra ela. Ó. Tá ligado, hein, velho. Mano, parabéns, hein, meu parceiro. Parabéns mesmo, hein, Tico. É só fazer... É nóis, meu. Olha, mano. Até agora, não, nenhum vizinho encheu o saco, não. Até agora... Não, é porque não mora vizinho aqui, né, Tico? Parece, né? Ih, só foi falar. Tem um cara de braço cruzado ali. Será que eu pedi pra baixar o som, mano? Mas tá de manhã cedo. Vamos lá ver, conversar com ele lá. Vixe, mano. Eu acho que ele gostou é da Lamba, fio, que ele tá... Vai lá. E aí, parceiro? Olá, tudo bem? Beleza, o que você manda? É, beleza. Ó, oh, falar pra vocês. Fala pra vocês, aquele negócio que tranquilão daquele jeito. Fala, malandro, logo. Mas tô falando também. Resumo, parceiro, resumo, fio. Resumiu o que é. Não, sai andando. Nossa, mano, minha casa, tá tirando onda com nós, hein, véi. Lavra, parceiro, mano. Umas ideias desse cara. Bota o seu pai estralar aí, que agora quem vai dançar é eu, com essa loirinha aqui. Vou levar pra casa. Vai fora, tio. Ah, eu que danço aqui, ó. Aqui, ó, Pedro, o forrozinho como é que é, ó. O clima que rolou foi cena de amor. Olha! Vixe, meu Deus. Mano, acho que esse cabelo tá ligando é pra polícia, Tico. Vamos pegar, ó. É, louco. Olha o que eu tô fazendo aí, ó. Ué, que vagabundo. Tu some na minha frente, vai ligar pra polícia aqui, ó. Quem manda aqui é nós, rapaz. Oxi. Ó a festa, Pedrinho. Vai! Vai, Carolina, vai no chão. É louco. Mas eu, Tico, mano, chega aí. Pausa um pouquinho esse sonho pra falar um bagulho pra você, mano. Ó. Aí, Tico, vamos dar uma volta no carro novo? Não. Calmou. Para aí, chega aí, mano. Falar um bagulho pra vocês. Mano, a minha mãe tá ligada, mano? Ela tá ali no salão, velho. Ela tá ali no salão, Tico, mano. Ela quer que eu vá buscar ela, tá ligado, mano? Eu vou fazer o seguinte, eu vou buscar ela. Ó, Yuri aí, ó. E aí, parceiro, suave, mano? E aí, parceiro, nós te chamamos pro bagulho, você nem vem na festinha, parça. Oxi, mano, eu tô sem moto, eu avisei vocês, minha moto quebrou. Encosta aí, ó. Ô, Tico, chega aí, parceiro, que eu ia falar um bagulho pra você, mano. Quem com o Nivus lá? O Nivus é cabaço, filho. Eu sei, mano, mas é o seguinte, velho. Minha mãe tá lá no salão, ela falou que já mandou umas 30 mensagens aqui pra mim buscar ela, tá ligado? Tua mãe? Eu vou ter que ir buscar ela e deixar ela em casa, que ela foi de carro, quem levou foi ele. Quer dizer, ela foi de carro não, né? Quem levou foi eu, mano. Ela foi de carona. Ué, ela mandando mensagem. Daqui a pouco eu encosto aqui. Vou trazer um Guaraná pra nós tomar, beleza? Mas é mamãe, você não quer trazer ela não, mano? Já renova. Não, não toma jeito não. A mãe do cara é comprometida, hein? A mãe do cara é comprometida, parça. Toma jeito, hein, rapaz. Cuidado, vice. Conversa com a tia. Ele tá pensando... A tia tá pensando que bala na boca é matona, aí, parceiro. Aqui, ó. Até tu que não tem nada a ver vai apanhar também, rapaz. Você é doido, né? Falou, galera, já encosta aí, fechou, mano? Vambora. Falou, mano. Galera, mano, vamos. Fechou, agora eu vou fazer uma sessãozinha ali naquele quarto. Vai lá. Mano, esses caras ali. Tu tem as vitaminas, não esquece as vitaminas, não. Já tá aqui guardada. Falou. Galera, mano, não dá, rapaziada. Quando junto... Olha, mano, minha mãe mandando mensagem. Quando junto esses moleque todo, não dá, rapaziada. Fechou? Então, mano, é o seguinte, buscar minha mãe ali agora, certo, mano? Tipo, no salão. Demorou, galera? Vamos deixar ela em casa. Mano, eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar pegando ela, tá ligado, mano? Vou estar mandando ela me deixar aqui na casa do Tico. Tico, depois ele me leva lá em casa, tá ligado, mano? De carro. E, mano, ela vai embora com a minha Lamba, fechou? Pra não ir curtir com os moleques ali, né, rapaziada? Então, mano, partiu. Tamo chegando aqui perto do salão, fechou? Mano, já tamo chegando aqui, rapaziada, mano. Nossa, logo peguei pela contramão, velho. Oxi, olha logo onde minha mãe, onde tá ali, rapaz. Cê é doido, galera, mano. Vambora, meu parceiro. Chegar aqui devagarinho, daquele jeito, né?
Bora, rapaz, entra aí, nesse carro. Bora, Qual foi, parceiro? É minha mãe, rapaz. Nossa, qual foi, rapaz? Nossa, galera, mano. Logo sequestraram minha mãe. Vamos pegar a lâmpada, galera. Vai, mano. Nossa, velho, acho que os caras vai sair nessa rua aqui, rapaziada. Mano, velho, sequestraram logo minha mãe, galera. Nossa, mano, eles passaram aqui, galera. Subiram aqui, mano. Vamos ir atrás, velho. Eles aí. Nossa. Vai. Acelera, mano. Nós vai atrás, galera. Nossa, mano. Você é doido, velho. Nossa, meu Deus. Nossa, galera, mano. Meu carro rodou, velho.